Câmera caiu, foi da água, galera. Bom dia pessoal, beleza? Estamos aqui na pousada Remanso do Boto. 5 horas e 30 minutos. Aí, ó. Tá amanhecendo o dia, muito lindo. Aqui é a nossa rede. O Emerson caiu duas vezes da redinha dele ali. Ele com a mulher dele. E aqui, ó, rede de selva. Uma rede de selva. Eu ia dormir nessa rede, mas devido ela ser muito estreitinha, aí eu vim e quis dormir nela. Onde ele tá? Tá deitado no mosquiteiro. Tá deitado no mosquiteiro. Essa rede de selva pra mim não serviu, não. É. Muito estreita. Aí, ó. Vim dormir, foi no mosquiteiro. Não serve não. Aí ali o parceiro já tá fazendo café da manhã. Amigo Valdeci. Tu é da onde, Valdeci? Qual? De Rond... Juína, Juína, Mato Mato Grosso. Grosso. Mandar um alô pro pessoal lá em Juína, no Mato Grosso, né? Nosso amigo Valdeci. Opa. Aí, ó. Foguinho aqui tá animado. Tá mesmo. Fazer o um cafezinho aqui. Daqui a pouco a gente vai estrear a Brutona aqui, ó. Estrear não, fazer aí um. Não tem nada pro cara fazer, né? Não. O Emerson falou que ia pegar um peixe, ficou com frio de noite. Daqui a pouco vamos pescar. Aí, vamos lá no. Que hora que tu solta as galinhas, Valdeci? Bora soltar as brutas. Vamos soltar aqui as galinhas. Aí, ó, pato, esses daqui não dormem, mano. É o tempo todo lá na perto da rede. Aí, ó, um galinheirinho aqui, ó, só o luxo. E agora é a hora de soltar os bichos. Eita. Aqui estão entrando de novo. E o galo já acorda animado querendo. Aí, ó. Estão animado aí comendo. E o galo já acorda esperto ali, ó, querendo amassar a galinha. Tá ganhado. E aqui é no meio da floresta, galera. No meião mesmo. Beleza. Só o luxo. Só nascendo ali. Foi muito bom dormir aqui. Muito, muito frio. Vim com um edredom considerado. Beleza? Ficando por aqui. Valeu, tamo junto. Vamos ter que ir no bote. Aí, pessoal. Estamos aqui na pousada Remanso do Boto. Acabou de amanhecer o dia. E nosso amigo Emerson fazendo aqui o café da manhã. É. Que daqui a pouco a gente vai pescar, né, Emerson? Isso, vamos ver se na flecha. É, e aí, ó. Só o luxo. Fritinho aqui no fogo a lenha. O amigo Vini tá ali, ó. Já dando de pau no doce. De ontem ainda. E é isso aí.
câmera caiu. Foi da água, galera.